Jogos em mídia física para PS4 e Xbox One barato e super confiável é na Dead Games. E a galera que pergunta onde comprar gift card com preço bom e segurança é na 7Card. E personalize e proteja seu console comprando uma skin da hora na Pop Art Skins. Links na descrição. Fala aí galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. E galera, no vídeo de hoje eu trago aquele vídeo que vocês gostam pra caramba, que é jogos grátis. Selecionei aqui alguns que estão disponíveis e ainda estão disponíveis, tá bom? Então antes de tudo, clique embaixo no gostei, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo, ativando o sino para serem notificados, somos nossos todos os dias. As parceiras do canal estão aqui embaixo, pra quem procura skins pra console, é na Pop Art Skins, Dead Games com jogos em mídia física e 7Card com gift card, cartão pré-pago e PS Plus, beleza? Bom galera, começando primeiramente aqui com um jogo de graça, um jogaço, que é pra galera do PC através da Prime Gaming, que é uma plataforma nova, que inclusive vai ter, além dos jogos ali, coisas grátis inclusive. E logo de cara temos Battlefield 3, cara, um dos melhores, na verdade o melhor Battlefield que eu joguei até hoje. Está de graça, mano. Então pra quem joga no PC, não perca a oportunidade. Se não tiver conta na Prime Game, é só criar e pegar o jogo aí, tá certo? A oferta termina dia 30, então vocês têm um prazo ainda pra pegar o Battlefield 3, cara. Jogaça aí, mano. Falando de outros jogos também no PC, que ainda vai ficar disponível, né, que é através da Epic Games, temos aí o Cave Story, que vai ficar disponível a partir do dia 10 agora, tá certo? Às 13 horas, tá bom? Outro game é o Pillars of Eternity, Definitive Edition, a partir também do dia 10 até o dia 17 de dezembro, para vocês pegarem. Por último, o jogo é Tyranny Gold Edition, não conheço. Também em breve aí, a partir do dia 10 de dezembro, tá bom? Ah, galera, eu falei merda aqui. O game Cave, ele já está disponível, vai ficar até o dia 10. E não vai liberar dia 10. Ele já está disponível, mas vai só até o dia 10, entendeu? Falando certo aí, beleza? Então são esses jogos e também pra galera do PlayStation 4, avisando vocês que o jogo Minecraft, o macete pega ele de graça completo, ainda está funcionando, não dá ban. Vocês podem ficar despreocupados, estou até falando porque muita gente no meu vídeo que eu fiz falando sobre o jogo grátis, muita gente falou que podia dar ban, não sei o que, ou talvez me perguntando, mas não galera, ainda está disponível, corre e aproveita. O tutorial lá ensinando, mostrando como faz, eu vou deixar aqui embaixo na descrição que eu fiz um vídeo aí mostrando, tá bom? Então aproveita, Minecraft ainda continua de graça para vocês pegarem o jogo com completo, tá bom? Então galera, o vídeo foi esse, repassando alguns jogos grátis aí, tá? Que no caso é de PS4 e também de PC, tá bom? Então até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!